Olá para você que acompanha o Portal Norte de Notícias, esse é o Boletim Norte em um minuto. E eu começo falando sobre a Secretaria Estadual de Saúde, que anunciou a retirada das tendas de triagem que estavam nos hospitais 28 de agosto, Platão Araújo e João Lúcio. Estas tendas eram destinadas aos pacientes que chegavam procurando atendimento e acabava isso evitando uma contaminação ainda maior pelo novo coronavírus, caso essas pessoas também estivessem aí infectadas. A Suzana anunciou também que vai remover os containers destinados a armazenar os corpos das pessoas vítimas da Covid-19, tendo em vista uma grande redução no número de mortes, algo bastante positivo para a gente começar a semana. E eu falo agora sobre a produção industrial. O IBGE informou que o Amazonas teve uma queda de 53,9% na produção industrial no mês de abril, sendo um dos piores indicadores do país. Isso, claro, é devido à pandemia do novo coronavírus, que prejudicou bastante a produção aqui das indústrias no polo industrial de Manaus. E eu falo também sobre a Arquidiocese de Manaus, que anunciou que nesta segunda-feira vai fazer uma coletiva de imprensa para falar sobre a retomada das atividades religiosas. E claro, todas as atividades terão que ter aí um cuidado muito maior devido à pandemia do novo coronavírus, uma proteção, e os prazos, né, também vão ser divulgados. O primeiro deles é o dia 24 de junho, que já será possível frequentar uma igreja para oração, mas as missas só a partir do dia 4 de julho e também com algumas restrições e algumas indicações que serão feitas tanto aos fiéis quanto às pessoas que vão organizar aí as celebrações religiosas. E eu falo também sobre o auxílio emergencial. Você tem até o dia 2 de julho para solicitar o seu auxílio, caso ainda não tenha feito. Mais de 2 milhões e 600 mil pessoas fizeram a solicitação recentemente e estão aí em análise. Eu sou o João Luiz Onetti, do Portal Norte de Notícias.